Bom dia, pessoal. Tô dando manutenção aqui no câmbio DSG6. E esse câmbio é o seguinte: começou dando desengate inesperado. E eu rastreava, dava uma coisa, outra hora dava outra. E o carro saía funcionando normal, depois ele bloqueava. Aí disse o câmbio aparentemente era as embreagens. Aí media K1 e K2. Aparentemente o defeito era esse. Aí troquei a embreagem e o erro persistiu. Aí resolvi descer o câmbio, abri de novo. E aqui tava o defeito. Esses carrinhos aqui, ó, resseca com o tempo e quebra. Olha o que acontece. Aí ele não engata a marcha. Aí muitas vezes a pessoa acha que vai ficar caro, uma coisa simples de resolver. Isso aqui custa R$ 250. Eu comprei um conjunto dos 4 garfos, 1, 2, 3 e 4 por 800. E às vezes a pessoa acha que fica muito caro, mas uma coisa simples de resolver, um defeito muito bobo.